posso dizer eu sobre o fagote? A parte que é um instrumento lindo, bonito, excepcional, espetacular. Ouvir o fagote é como estar a ver uma cidade lindíssima com um bonito sol. O fagote é quase tão bonito como o Porto. O fagote é só o instrumento mais bonito que foi inventado até agora. E, sobretudo, o meu fagote é o mais bonito de todos. Eu aqui queria apresentar uma peça barroca, uma fantasia de Telemann. Embora seja tocado com fagote moderno, já que estou a fazer um relacionamento entre a música antiga e a música mais contemporânea, estava também de poder tocar com um instrumento moderno uma peça bastante mais antiga, do século XVIII, para ouvir agora diferentes sons, diferentes estéticas dos séculos passados como o presente.